acredito, não acredito. Meu, vou matar esse Léo. Olha o que ele tá fazendo. Ele tá na frente da loja ali, ó. Olha, olha. Ah, moleque, viu? Meu, tá olhando vitrine de tênis, de roupa. Não tem como. Olha só. Tá olhando. Ah, de brincadeira. Tá querendo gastar mais, comprar mais roupa. Não tem como, não cabe mais nada naquele armário ali dele. De verdade. Ai, a gente veio aqui pra comer. E o Léo querendo gastar, comprar mais roupa, não cabe mais nada naquele armário dele, tá caindo tudo. Esse Léo não tem limite. Olá. De verdade, viu? Oi. Oi. Você tava fazendo lá? Segurando minha cama. Segurando aqui, segurando. Daqui, tá gravando? Tava fazendo lá. Tá gravando. De novo? Tá gravando? Como você sabe que tava gravando? Ué, você tá assim. Eu vi. E por que você tava assim naquela loja? Eu tava vendo a roupa. Não, Léo do céu, você não cabe mais nada naquele guarda-roupa. O quê? Não cabe mais nada naquele guarda-roupa. Não, tem uma roupa ali bonita. Não tem nada. Não, é sério. A gente veio pra comer, ir embora e não gastar. Você acha bonito? Mas, gente, você podia comprar só um novo filho. Não tem como, filho. Chega de gastar. Cadê a Letícia? Letícia? A Letícia vem cá. Tá aqui, ó. Ó, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, ó. A gente... Mas é o plano de hoje. Ia comprar uma blusa, né? Não, a gente veio jantar. A gente veio comer, na verdade. Mas é verdade. Se quiser ainda uma blusa, eu tô sem com muito. Minha mãe acabou de comprar um montão de tênis. Eu ganhei nada hoje. Agora mas você veio? Mãe. Mas é pra ela. Me dá uma blusinha. Não, não vem com esse tênisinho não, porque tem um vídeo antigo. Olha, vai ter de novo. Uma blusinha. Ah, olha o tênisão da minha irmã, rapaziada. Muito chique, né? Você gravou pro seu canal, não gravou não? Você não, oh, é só uma blusa você rosa. Merece, você olha, merece. Eu vou mostrar pra vocês, não, rapaziada. Não, não, eu vou, não, eu vou não. Mostrar. Não, eu conheço, eu conheço o dono lá. Eu sei que você conhece todo mundo. Então, vamos jantar. Vamos comer. Depois a gente vai comer, rapaziada. Olha essa blusa aqui que eu queria, mano. Mano, ela é muito cara. Muito. Olha aqui, rapaziada. Mano, é mais ou menos esse look aqui que eu quero. Ó. Mãe, o look inteiro? É, mãe. Você tá doido? Não. Você não, sabe, não, não, mas... Não, mãe, eu só tava querendo só um... Oh. Ela falou essa coisa do tênis, eu queria comprar um tênis branco, a mãe comprou esse mas também. Só mas hoje. Viu, mãe, você é legal. Não. Oh, deixa eu falar pra vocês, deixa eu falar com as pessoas o que eu queria. Eu já tô irritada. Tá vendo? Ó, essa blusa, rapaziada, essa camisa, eu acho que chama. Camiseta. E esse moletom. Moletom, olha esse moletom aqui, moletom rapaziada. Moletom é bonito. Ele tá estampado bem ali, ó. Mano, você tá vendo essa briga que tá tendo aqui, né? Tudo certo. Eu posso gravar aqui só um pouquinho claro, esse moletom vontade, aqui, pô. Que é exclusivo, é novo, mas daqui a pouco vai parar de vender. Tá bom? Só pra você saber, não é verdade? Com certeza. Ele vai parar de vender. Com certeza. Eu falei isso, né? Viu? Foi feito, ó, né? Isso aqui, ó. Gostei. Na verdade, ó, ele tem meu WhatsApp, ele fica mandando as coisas pra mim, eu fico com vontade de vir ver. Só que aí hoje a gente não veio ver isso, a gente veio só pra comer. É, entendeu? Eu já falei pra você cortar relações com pessoas que levam você pra mim. Ó, fica vendo, rapaziada. Não, é muito lindo. Não, vem ver, mãe. Ó, de verdade. Rosa. Não, esse moletom aqui é brabíssimo. De verdade mesmo, ó. Ele tem dois. Ele tem três Nike. É por isso que é três vezes o valor do preço. Olha aqui. Ele tem três vezes a Nike. Não tem só um. Tá vendo, mãe? É três. E eu quebrei e agora. Quando quebra, tem que comprar, né? Deixa eu contar um pouquinho da história. Esse moletom traz um pouco da história da união das marcas também, tá? World Tour. Sério? É uma coleção que a Nike, junto com outras marcas, voltaram pro esporte por conta da pandemia. Tá vendo, mãe? Viu? Isso pra ajudar o esporte, tá? Ah, e aí um detalhe que ele tem, que é a cara do Léo também, é na hora que ficar no escuro ou numa luz negra, todas as letras serão refletidas. Tá vendo, Ana Júlia? Não é legal? Escuro. Viu? Na verdade? Tá. Ó, eu só acho, rapaziada, que esse moletom aqui é minha cara. E que você posso... não merece. Você quer comprar pra mim, mãe? Não. Quer? Não. Você comprou pro tênis pra Letícia? Fala, Júlia, igual. Júlia. É, a gente comprou hoje. Vocês deram dois tênis iguais? A gente comprou. Oh, deixa eu ver. A gente comprou, ela comprou mais cedo, eu comprei agora. Você comprou...
quando você saiu do nosso bar, eu passei aqui pra ver, porque tinha mandado as fotos e já comprei também. Mas será? Quem é esse vendedor que fica mandando foto? Sim. Eu tô falando pra você, ó. Se eu não comprar esse moletom agora, alguém pode comprar primeiro que eu. Verdade, deixar uma oportunidade pra outra pessoa. Ai, mas, tá vendo, né? É coisa de mãe. Não tem jeito, vamos né? Vamos fazer o seguinte. Opa, é difícil, né? A Janaína é assim. Eu lembro quando o Léo era pequeno, eu vou falar. O Léo queria as coisas e a mãe falava assim, ah, depois eu volto e compro. É isso, vamos jantar. Vamos jantar e depois a gente volta. Tá vendo, né? Tá vendo, né? Tadinho. Tá bom, vamos lá comer, Ó, vocês estão querendo ver que eu não vou voltar mais. Se eu não voltar mais é porque ela é culpa da minha mãe, sabia, né? Que é... Tá vendo, né? Vamos jantar e depois a gente volta. Vocês sabem que a gente vai voltar, né, Tita? É, vai voltar, Tita. Se você ficar com... do outro lado. Tita, se você for complô contra mim, Ed, aí a mãe comprar pra mim e pra você, Tita. Ah, então, mãe, vamos. Me ajuda, Tita. Não fala pra eles ir embora. Eu não vou levar, mas eu acabei de voltar. Ana, a gente não vai voltar mais, Ana. Vai voltar. Vai fechar. Eu acabei de cedo. Eu tô com fome, eu acabei de comer. 20 minutos e volta. Vamos comprar. Eu tô falando... Ô, nego, ó, vai fechar, você sabe, né? A loja vai fechar, eu vou ficar sem, hein? É. Volta a gente conta. Nunca mais voltou. Nunca mais. Vamos. Tchau, obrigada. Tchau, Nego. Falando, né? Nunca mais vai voltar. Filho, você tem um monte de moletom. Não é pra comprar. Não é pra comprar. Não é bonitão. É, mas aquele. Também é único. Esse é único. É isso. Viu? Não precisa de outro. Tudo bem, mãe. A gente já foi embora já. Pronto. Vamos comer. Olha, eles estão indo lá. Eles estão indo pro banheiro. Me dá zoom aqui, menino, me ajuda. Eu tô no outro lado. A gente vai aprender. Ah, eles já foram. Tá, ah, mas já foi. É isso, tá, tá lá no banheiro. E aí, gente. Quer que eu grave, menino? Eu quero, faz favor. Deixa eu gravar. Essa câmera é muito pesada. É, muito pesada. É, eu fico com dó no coração. Meu filho é meu filho. E assim, ele merece o melhor. E a gente vai voltar na loja, eu vou comprar pra ele e a gente vai fazer essa surpresa. Você me ajuda? Ai, vamos. Você acha que o Léo merece? Demais, meu amor. Léo, merece? Merece. Ele trabalha vamos demais, voltar nossa. Na loja? Vamos. Olha, mas esse negócio não sai barato, não. Não, mesmo? Tem um monte de filho, um monte de gente que pedindo coisa. É, ó, eu e a Letícia, a gente tá com tênis. Ai, qual? Então? Igual. Ó, igual, sem querer ainda. Sem querer. Um segundo, viu? É destino. Olha, o Léo que chora pra mãe. E se eu tá comprei bom. Pra ela? Tem que comprar pro outro? Tem que comprar pro outro. O Felipe, ele quer outra coisa que é negócio de jogo. Então cada um tem o seu... É, cada um tem que... Eu tento fazer o melhor por eles. Sim. Então vamos voltar na loja. Vamos então. Com o coração e o cartão arrebentado. E o cartão arrebentado. Nem sei se tá gravando certo porque é muito pesada essa câmera. Essa câmera é muito pesada. Muito pesada, né? Muito pesada. Onde que é essa aqui? É essa daqui, ó. Nossa, mais perdida. Vai. Esse aqui, qual? Qual que ele queria? Eu não sei certo. Né? Não tava vendo. Nossa, que lindo! Tem um monte de calça, tem um monte de moletom, camiseta. Nossa, nossa, que lindo esse moletom. É a cara do Léo, juro. Cara do Léo. Ó, calma, vou mostrar aqui, ó. Olha isso! Tá pega, nossa, é bonito. Nossa, é bonito, hein? Moço, voltei. Voltamos! Da consciência, porque já que eu comprei pra ela hoje, eu falei, não, ele também merece. Com certeza. Mas né? eu sei que ele gostou desse moletom aqui. Eu acho que é a cara do Léo. É a cara dele. Total, também acho, total, também mas acho. Ele gostou do conjunto, né? Então, ó. O que ele gostou? Dá pra gente fazer. O Léo, ele gosta de tudo da loja, né? Mas não vai entrar no outro, assim. Ele vai querer a loja toda. Eu acho que assim, dá pra gente montar um look pro Léo com o blusão. Tá? Blusão. Porque a coleção, a World Tour, nós temos a calça World Tour, que também vai combinar com o que ele tem de look. Tá? Eu acho que ficaria legal. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Vamos ver então? Nossa. Vamos à falência calça, agora? Vamos à falência. Essa calça ela vai ter o mesmo detalhe das costas da camiseta. Tá, ó. Ai, que tá? Chique! Até mesmo, como é uma união entre as marcas, ela tem um detalhe do símbolo da paz. Sério? Deixa eu ver. A união das marcas. Nossa, bonito, tá, bonito. A camiseta, a blusa também, camiseta também tem. Mas eu acho que daria pra gente montar um kit. Então pode tá? ser. Eu acho que é a cara do Léo. A cara dele. É. Isso aí não vai sair barato não, hein? Isso aí não vai sair barato não, hein? Nossa, ele precisa me... Meu Deus, ele levou uma falência. Oi, meu óculos. Que susto. Ó, então vai ser a calça. Tá. E um moletom. Beleza. E camiseta? Nossa, aí você quer? Aí. E camiseta também, né? Ah, pra formar o look inteiro. Você né? também, Ana Júlia? Ai, desculpa! Prova.
troco. E eu acho que eu tenho duas camisetas que também vai ser. Também que vai pagar a Nina? Nossa, igual aquela ali. Nossa. Nossa. E a outra que eu vou ter. Tô até vendo que o Letícia vai roubar. Olha aqui, nossa. Que peso, né? Que faz uma brincadeira de nossa. Cada nossa, coisa. Papinho. Olha isso, é um camarão. É um camarão! Que eu tava tentando assassinar o que é isso, na câmera não dá pra saber. É um sushi no símbolo de camarão. Nossa, massa. Eu acho que isso aqui é a cara do Léo. Verdade, é. O Léo gosta dessas coisas doidas aí. O Léo gosta, viu? Mas então vai ser isso, Nina? Chega, né? É e que tal colocar um tênis assim, ó? Tô zoando. Não, é que curtiu o tênis. O Léo já tem quase todos. Verdade. Tá? Tem tudo. Tem tudo que cabe no armário. A cara do Léo não tem um tênis que. É só chegar e a gente avisa aí. É. Não, não avisa mais não, pelo amor de Deus. Como que a gente vira? Igual a ele, fica me avisando um monte de tênis. Meu Deus do céu, mas ele tem todos, não cabe mais. O Léo já é um quase Zinkerhead, né, gente? Então. Só quem sabe quem é Zinkerhead que sabe o que é o Zinkerhead. É verdade. Não, mas ó, tênis agora não. Não tem também, né? Porque ele tem tudo, né? Então vai ele sair. Tem, ele tem bastante coisa. Né? Nossa, sim, isso é verdade. Então, aí isso, eu sei que ele já vai ficar bem contente. Perfeito. Né? Pra quem não tava esperando nada. Pra quem não tava esperando nada. Amanhã a gente volta. Eu tô achando que ele tava fazendo um draminha só pra, dar uma indireta, hein? Não sei. Esse cara do Léo. Ele gosta de chamar atenção, de fazer um draminha, né? É, isso é verdade. Mas, Nina, isso vai ser pra sua conta Meu agora, Deus, hein? Agora eu parcelo em até 24 Bicho, meses. Bicho, aí vocês que mandam. Então vai ter que parcelar, hein? Tem que parcelar. Mas coração de mãe sempre dá um jeitinho. Isso é verdade, sempre. De mãe e de pai, né? Uhum. A Letícia querendo também umas blusas dessas. Você senta aqui e fica quieta e não vai pedir mais nada. Ó, eu acho que o preço desse tênis, é o tudo que vai dar a compra do Léo, mais ou menos. É caro esse tênis. É caro. A Adriane que o diga, viu? É, ó, é caro mesmo. E o Renan que o sai. É mesmo. E a minha mãe falou ainda assim, ó, espera seu irmão. Isso. Eu não. É agora. Ó, lindo. Aí os vendedores falam, chega e já acaba. Aí o que acontece? Quer comprar não, agora? Jeito, aham, isso é verdade. Minha mãe tá deixando eu comprar desde uma data agora. Qual uma data? É, mas... O Léo. O Léo agora também sem gastar mais nada. Isso é verdade. É? Depois de hoje. Depois de hoje, quem vai gastar é a Nina. Mas então é isso mesmo. Perfeito, gente. Aí, vou separar pra vocês. Pra mim? Claro, vou então vamos lá. Olha, o Léo ganhando presente. Presentão. Nervoso. Meu Deus, esse filho meu. Vixe, mas vai... ele merece, né? Merece, verdade. Nossa, o Léo dá o melhor dele. Finge porque é pro Léo, mas pior que pro seu. É. Eu achei mó bonita essa blusa, olha. Até eu tô mostrando já pra mim. Minha mãe ia comprar uma calça pra mim, então ela falou, não, espera. Nossa, chega. Eu tô vendo isso faz muito tempo. Vai ficar querendo. Olha, bonito. É, mãe. Nossa, essa calça é muito nervosa, sério. Ela é. Muito linda. E essa calça é maravilhosa. Tá? E esse blusão, gente, é verdade. Assim, o blusão, tá? Uhum. Ele tem um triple sushi aqui, ó. Do símbolo da Nike. Sim, deixa eu ver. Ó, nossa, é bonito, vezes. Hein? É bonito, Só três. Né? Só três. Pra exaltar, né? Nossa, bem bonito mesmo. O Léo vai ficar feliz. Nossa, né? Demais. Quem que não ia ficar feliz com o presente ele desse? Já deve estar lá... comendo. Na mesa, né? Aí a gente vai chegar com essa colaiada. Boa. Acho que ele tá ligando. É o toque da Nina. É o toque. É o Léo ligando. Ixi. É mesmo. Oi, filho. Peraí. Oi, filho. Fala, menino. Oi, fala de novo. Tava baixo. Tava no baixo. Fala, filho. Oi? Tava no mudo. Eu já pedi. Ah, tá bom. Boa. Eu tô saindo do banheiro, já tô subindo. Tá, mas não come não, espera eu. Nem me escuta. Nossa, o banheiro tá cheio, já tô subindo. Beijo, tchau. Nossa, tá comendo, nem esperou eu. E tá, dá pra ver na voz dele. Abandona essa conta aqui. Abandona. Quem vai pagar o chibé que é uma coisa. Agora a gente vai pros momentos finais, que a gente vai conversar bastante com o vendedor aqui. E quando eu tiver com a sacolinha na mão, aí se der tudo certo, passar o cartão, essas coisas tudo. Aí a gente volta. Vai, então vai fazer um assim. Faz tchum. Compra feita, né? Isso. Agora tá. Paguei aqui com dinheirinho suado, passou o cartão. Passou. Passou, ainda mais. Suado, mas passou. Passei 30 cartão.
brincadeira. Mas não, deu certinho, ó. Obrigada. Mais uma vez, por ajudar a gente. Valeu muito. Obrigado. Tenho certeza que o trabalho é amado. De nossa. Depois vocês me falam o que é show. Com certeza. Eu acho que não vai precisar trocar. Mas obrigada, boa noite. Tchau. Vamos então. Eu tô com fome, gente. Comer todo agora, vídeo né? Eu tô com fome. Todo vídeo, não tem como. Eu nem sei nem como que eu tô segurando essa cama. Eu fiz que tá certo. Aí é pra cá, né? Pra cá? Eu não sei. Você quer só gravar então quando tiver lá? Daí? Isso, a gente já tá aqui. Ó. Vamos só pro lugar lá, encontrar com eles. E aí você dá pro seu irmão. Beleza. Essa sacola é pesada. A câmera é pesada. É minha. Ela não quer levar nada. Não, tá doendo meu braço, tá doendo. Deixa sério. Eu aqui, ó. É muito pesado. É muito pesada? É. Demais. Verdade, cameraman. E vocês acham que o Léo vai gostar? É, não, demais. Se fosse pra você, você ia gostar, Ana? Eu ia amar, nossa, acho que ia ter. Ele gosta, você vai de choros. É, você acha que seu irmão merece, Letícia? Agora. Não, ele vai gostar, certeza. Então vamos levar lá pra ele? Então vamos. Deixa eu dar pausa aqui, galerinha. Chegamos aqui no Outback, ó. Vamos comer, eles já estão aqui. E vamos pegar a reação da gente entregando pra ele. Então vamos. Você grava pra mim, Aninha? Gravo, vou deixar, eu gravo sim. Ai, andei muito, eu tô cansada. Sim. Calma, vou baixar a câmera aqui. Agora é hora. Oi, gente! Chegamos! Com uma surpresa pra vocês. Pro Léo. Não é agora, sua vez. Eu acredito, nossa, que susto. Eu acredito que é alguma coisa que você vai gostar. É, mas é. É isso aí. Foi a primeira vez que a mãe falou que a gente ia voltar depois e ela comprou na vida. Ai, não tô reclamando. Tá reclamando. Eu não voltei. Foi quem comprou? Foi você ou você? Foi o banco, financiaram muito bem. Elas me ajudaram. Eu sou cameraman. Agora, eu nunca vi aqui, olha, porque tem graça. Vamos chorar, Léo, agora. Você voltou? Ah, eu vou dar depois. Obrigado. Que bonito. Eu nem esperava, mãe. Por que não vai falar? Ah, vai voltar, né? Eu até pedi as coisas pra comer. Nossa, tô com fome. Obrigado, mãe. Obrigado, tia. Vem cá. Ó, e tem até uma coisa a mais, lá. Que o vendedor falou que você queria gostar. Hã? Tem até uma coisa a mais. É, porque tem umas coisas. Ana Júlia, obrigado, amor. De nada, calma. Também, viu? Obrigado, Ana Júlia. Ajudei a gravar, né? Você falou que eu queria? Você, quem falou? Quem falou? Ana falou, compra tal coisa, compra tal coisa. É mesmo. Deixa eu ver o que comprou. Vai, quem que você vai? Vê lá. Vai. Que legal. O que você mais queria tá aí. Deixa eu ver. Brin, você acha que ele merece? Tá. Merece. Deixa eu ver. Não. É o da vitrine. Não. É aquele modelo que você queria, Léo. Mas ela vai passar depois pra pegar, sabia? E a mãe não consegue fazer isso. Ela faz tudo com o filho. Olha isso. É verdade. Mãe é mãe. Nossa, mas é muito lindo. Nossa, Léo. 3 likes. Ai, que é bom, né? A gente fica com o coração partido. Comprou o kit inteiro que eu falei? Ah, é todo o kit. Nossa, Léo. Essa é uma criança. Não, esse aqui. Olha, é muito lindo essa blusa. Olha essa blusa. Não, bonita, sério. Não, nem mais que isso. Que gostoso. Ai, eu também gostei. Sério? Vocês são caros? Ficou. Sou uma da hora de pagar, mas tudo certo. Não, parabéns, agora é sério. Eu já sei porque ela fez isso, arrumou o carro dela. Eu lembro. Agora ficou caro, mãe, não precisava. Nossa. Aí a calça que ele falou que combinava, ele explicou essa vida mesmo. Nossa, ele falou tudo, explicou tudo. Explicou? A gente, ele tava falando todas as histórias. Eu acho que ele fez o curso da Nike. Eles são muito bonitos. É. Aí ele explicou que ai, meu Deus. Sabe por que eu não comprei assim, as na hora? Que é caro. Essa blusa aqui é muito cara. Sim. A calça também. A calça é mesmo valor que a blusa. Não, como pode uma calça valor da blusa, gente? Não compensa, se tem mais uma. Nossa. É muito doido. É, de pescaria. É nada. E aí eu achei a sua cara. Ele não tirou o preço. É. Ai, não tirou! Esqueceu. Mas deixa, o que vale a intenção? É, o que vale a intenção. Que bonito. Meus bebês, eu vou ter que devolver esse dinheiro pra você? Isso
depois vocês conversam. Só pagar a janta aqui, tá bom? Só pagar. Não, mas aí agora eu vou... Vamos fazer aquele jantar específico pra você. Vamos? Vamos. Todo mundo quer? Eu quero. Então, já que é eu que vou pagar, vamos se retirando e comer o miojinho. Vem com essa não, vem com essa não. Comer o miojinho com requeijão. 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 Eu adoro requeijão. É isso. Mãe. Você goste. A gente vai ter que tomar cuidado pra lavar, porque por isso que é muito caro. Por isso que você falou que você tá demorando. Eu vi que você tá demorando. Eu falei, só se estiver cagando. Olha isso aqui. Nossa, é muito bem. Mas eu tenho que agradecer as meninas que me mandaram. Isso é verdade. Vai. O Léo, eu senti que o Léo gostou. Eu sou a cameraman, Obrigado. A Ana me ajuda bastante. Ana, cameraman. Vamos jantar que a gente tá com fome. Vamos, eu já pedi. Eu tô com fome, sério. Vamos. Tem pãozinho, sabe com o quê? Chocolate. Muito bom. Então depois vocês terminam esse vídeo? Fechou. Obrigado. Nossa, obrigada. Felipe, você merece. É mesmo, eu mereço. O Felipe também merece, mas o Felipe... Você merece, mas não é sua vez hoje. É só da minha. É em parte de jogos. Felipe é jogos, você e a Letícia são o mesmo jeito. Ai, Deus, que não! Toma cuidado que ela falou que ela vai pegar, viu? Letícia, eu juro. Gente, você pega minha blusa. É bem eu. Não, ó. Não é pra comer. Vocês ficam pegando. Vocês duas. Ele usou um dia, eu peguei pra mim. Ó, vocês duas. Ele que deixa o Mariano. A mãe. É só abrir o guarda-roupa. O que acontece? Eu vou conversar com as duas meninas menores. Vou conversar com as duas meninas menores. E eu vou conversar com as duas meninas maiores. Eu e o Renan estamos cansados de ter os nossos moletões roubados. Não, eu não roubo moletom. Vocês ficam pegando e vocês não devolvem não, mais. Não, eu levo pra lavar. Eu também levo pra lavar. Verdade. Ah, é uma graneta suja. Você faz igual, então. É uma graneta suja. E por que as roupas não voltam mais? Porque a gente deu lá mais. Pra sempre? Mas o pai não volta. E aí, Felipe? Felipe, não. Mamãe. Compre uma placa de vídeo para armar Bitcoin. Misericórdia. Bitcoin, mãe. Bitcoin? Rapaziada, vamos esperar a comida chegar. Assim que chegar, vamos comer. E eu quero já colocar meu kit novo para vocês verem como vai ficar. Porque, mano, aqui é estiloso. Letícia do céu, isso aqui é G. Lija. G, melhor ainda. Fica grande em mim. Fica mais perfeito no corpo. E o preço? Não, mas eu sei que custa muito caro. Realmente foi muito caro. Nem eu sei qual que é o valor. Tá bem! Mano, é muito caro, sério. Mas vamos comer, daqui a pouco tá chegando, tô com fome. Obrigado, mãe, dá um beijo. Obrigado. Na boca. Obrigado, né, Júlio? Obrigado. Eu quero. Você ajudou em quê? Você tava comigo? Vou pagar. Eu também não. Você vai pagar? Duvido. É, porque a mãe pagou. Desce o meu cartão. Ele nem sabe de nada. Eu ganhei presente. Você tá querendo nosso sozinho? Eu tava esperando vocês. Nossa senhora, eu quero contar que é ele, hein? Olha, eu vou mostrar a história que eu gravei dele. Olha isso aqui, ó. Nossa, Léo. Olha. Você nem pediu um pra mim. Olha. Eu peço agora. Como que você faz com a porra? Garçom. Meu Deus. Rapaziada, vamos comer e... Obrigado por guarda a roupa, porque é pra não sujar, pelo amor de Deus. É mesmo. Bom, rapaziada, já saí aqui do Outback, onde que a gente tava comendo. Gravei até, mano, um videozão lá. Todo mundo comeu bem gostosinho, bem bom, bem top. A Letícia morreu do coração, né? Vai, velho, ó, segura aqui, Ana Júlia, obrigado. Cameraman. Ana Júlia vai ser minha próxima cameraman. Se o Coronado não se comportar e acordar cedo, Coronado, eu vou demitir você, Coronado. Ó, de verdade, dá um abraço aqui. Obrigado, de verdade. Porque eu queria muito, mas aí eu não fui lá comprar. Minha mãe falou pra ir depois na volta, sabe? Aí eu já não acreditei. Já não tinha acreditado, mas obrigado. Viu? Dá um beijo na sua testa. Um beijo na sua testa. E não é tão fácil assim de errar, né? É bem grande, né? O telão da Netflix. É fácil, ó.
É um pau. O telão da Netflix. Ai, ai. Nossa! Nossa! Fala da gente! Parece que eu puxei minha família também. Puxou o pai. Gente, agora a gente vai embora. Vem cá. Porque o shopping está fechando. Não tem mais nada, Amber. E tem um povo limpando aqui, eu acho que nós tá atrapalhando já. Nós ficamos aqui até o shopping fechar, rapaziada. Tem que aproveitar o rolê até o fim. É mesmo. Olha aqui, ó. Loja fechada. Ai, ali já fechou. O caminhão. Ai, tiozinho tá vindo. Aí ele vai brigar com nós. Mano, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, manda minhas roupas novas que minha mãe comprou. E minha irmã comprou de surpresa pra mim. Já deixe muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Valeu, falou.